E aí, minha gente? Tudo bem com vocês? Tem gente assistindo. Tem gente assistindo, muita gente assistindo. Mandar os salves e os beijos. Olá, Rafaela, banda. Que prazer tê-los aqui no show livre. Tá muito bonito. Tô, tô acompanhando aqui de casa, tá demais mesmo. Que bom te ver. Ra Rafaela, apresenta essa banda pra gente aqui a audiência do show livre, por favor. Então agora eu quero apresentar a minha gig, da minha galera aqui, que. Nem acredito. Esse aqui é o Jeff, esse é o Michael, Marcão, Marquinho, e o Pietro. E eu sou a Rafaela. E nós estamos aqui realizando aqui esse feito histórico. E é um prazer enorme estar aqui com essa galera. É a minha formação, é a minha banda em São Paulo. Né? Agora eu tenho uma banda em São Paulo. É um prazer muito grande poder estar com vocês aqui hoje. Obrigada, banda. De chique, hein, Rafaela? Tem banda na Bahia, banda em São Paulo, banda no Rio também? É, quem vê os close não vê os Para quem achava que você era só intérprete, você é uma compositora de, de mão cheia também, né? Essas, como, é, como é que é a história dessas canções que você está apresentando aí no Show Livre? Então, essas músicas são autorais, são já de uma caminhada bem longa. Eu completei esse ano 16 anos de carreira. E é um perrengue. Mas essas músicas era, era uma realização, é uma realização muito grande poder interpretar as minhas próprias canções. Que realmente você tem razão para quem achava que eu só era intérprete. Eu tenho um carinho muito grande, não que eu não tenha pelas outras músicas de outros compositores, mas eu tenho um carinho e um respeito muito grande pelas minhas músicas e para mim é a realização de um de um trabalho aqui de uma vida toda poder trazer essas músicas e compartilhar com as pessoas. que rola um delay aí, né? Às vezes ele esquece de mim, de mim, viu, Rafaela? Ele demora <laughs> para cortar um pouquinho, você tem que ficar ter, ser paciente aí. Mas, é... Rafaela, é, é, é... eu vi que, que, que você faz uma, uma mistura boa aí, né? Mas a base parece que é o reggae, né? Porque vieram tre... é, três reggae primeiro e depois uma uma mistura mais swingada. O que, que te inspira? A compor, né, tanto musicalmente como as letras e a mensagem que você traz? A minha inspiração ela vem do cotidiano, das coisas, questões da minha vida, da vida de quem me rodeia. Eu sempre estou falando de dia a dia, sempre estou falando de questões sociais e o reggae é realmente a célula mãe assim, do meu trabalho. É uma sonoridade que, além de eu gostar muito desde criança, foi o meu primeiro contato com a música desde pequena. E eu sou muito fã do Bob Marley, eu não, não posso negar isso. E é uma referência muito grande. E essa mistura vem muito dessa, dessa minha cabeça, que é um pouco maluca. Assim, eu não tenho aquela coisa de. Ah, eu, eu toco reggae. Não, mas eu não toco só reggae. Eu não faço só reggae. Né? E misturo mesmo, fico à vontade para isso. De fazer um ingestar virar reggae, fazer um reggae virar rock, fazer um samba virar baião. A gente vai se misturando. E até porque cada um aqui tem uma influência musical também. A gente acaba agregando um pouquinho. Né, da bagagem de cada um. Opa, que legal, Rafaela! Pô, ficou bonito, viu? Tô, tô curtindo mesmo, de verdade. Também sou fã do Bob Marley. E olha só, né? Você passou pelo DeVos, né? Que é uma escola, né? Como é que foi essa experiência lá? Foi uma experiência, Rafael? foi uma experiência muito bacana, muito muito bacana, muito enriquecedora, onde eu aprendi muito, onde eu encontrei pessoas extraordinárias assim para minha caminhada. É, foi um momento onde eu estava num processo assim que a minha vida estava se modificando eu estava passando por por várias mudanças por filho amamentação família e tal e aí veio o The Voice, e foi aquela coisa aquela loucura sinceramente eu acho que eu não pude aproveitar tudo que eu queria ter aproveitado ali mas o que deu para absorver foi muito enriquecedor a minha bagagem só ficou mais pesada que legal que legal Rafaela e, e quais são os, os planos para o futuro próximo além do show livre né que vai sair na, nas plataformas digitais essa apresentação de vo, essa sua apresentação o que, que você está pensando aí para o final do ano para o ano que vem tem show olha tem? show tá meio difícil né que a pandemia ainda não deixou a gente existir a pandemia tá fazendo a gente sobreviver a trancos e barrancos até o final do ano eu quero, além de trabalhar esse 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 repertório que é todo autoral, que a maioria das músicas são todas inéditas, algumas eu já toquei, outras não. Eu quero aproveitar esse esse repertório, trabalhar bastante essas músicas. E o que rolar, meu parceiro? Eu tô querendo, sabe? Os planos são seguir a caminhada, seguir essa trilha. Mas se rolar outras coisas aí inesperadas, pode mandar, filho. Mamãe é grande. Tá certo, Rafaela. Pô, obrigado, viu? Obrigado pela presença no Show Livre e tal. Bom show para vocês. Eu vou curtir aqui de casa aqui. E tal. E, pô, é, espero ver vocês logo outra vez. Bom show para vocês aí, Rafaela. Beijo, querido. Que bom que você está gostando. E em breve a gente ainda vai se encontrar muito por aí, né? Espero eu. Espero muito. E é isso. Vamos meter brasa. Meu amor, que eu acho que te abençoe. Rafa, fala para mim de onde vem essa força toda que nunca deixou você desistir. Rapaz, essa mulher me quebra, gente. A força vem vem de dentro mesmo. Vem de uma ancestralidade a qual eu devo honra. Vem de uma família que me edificou. Vem de um povo no qual eu acredito, que é o lugar de onde eu venho. Das minhas raízes, vem da minha fé também. Eu acho que eu nem sou tão forte assim, mas se existe força aqui dentro, vem de tudo isso. Vem de. Ah, Rafael Borges. Queria saber como você consegue compor na vida a corrida de uma mulher preta e mãe de duas crianças. Então, eu consigo conciliando, né? Porque, quer ou não, essa inspiração também vem dessa família. Também vem de ser uma mulher preta, também vem de ter duas crianças. Boa parte das minhas canções falam de coisas minhas, coisas né, da minha vida, do meu cotidiano. E isso está tudo envolvido a minha rotina, a corrida, a minha família, é, e todos esses percalços que a gente encontra aí no dia a dia de uma mulher dona de casa, mãe de família, né, que é difícil, mas ainda consigo conciliar. Raíssa. O que você tem escutado atualmente? Eu tenho ouvido muita música brasileira, muita música popular brasileira e tenho escutado também alguns artistas novos. Assim, eu tenho algumas similaridades musicais assim, sonoras com alguns artistas da atualidade, a é exemplo de Lué Luna, que eu sou muito fã, que eu adoro. Eu sou muito fã de Xênia também. Eu sou muito fã de Larissa Luz, de Lazo Matumbi Eu sei que eu tô puxando a sardinha o meu estado, mas Mona, Mona Jamile. Diariamente Mona. De Rui Barbosa para o mundo. Rafa, vai com tudo. Vamos, minha irmã. Tô indo. Tô indo. Com tudo e mais um pouquinho na mala. Tem mais pergunta? Vamos de música. <laughs>